cima, que a bomba tá aí. Linda, Marrão. Aí, Marrão. Que isso? Sai daí, Marrão. Linda. Pra quê? Você tá fazendo isso, ó. Vou deixar o Marrão jogar. Silêncio. Passa, deixa o outro jogar. Pegou a bomba, pegou. Não, pegou não, tá bom, tá aí. Rodada bem sucedida. Equipe inimiga eliminada.